Fala galera, bom dia, tudo bom? Aqui é o Bruno da ABR Freios. Estou com essa válvula aqui, válvula mestre da carreta. O cliente reclamou para mim que quando ele pisava no freio ela estava demorando para soltar. Aí daí eu peguei e vim aqui, fiz uns testes. Aí tinha uma cuíca aqui, duas cuícas na verdade. A hora que você pisa no freio, estava vazando. E aquela cuíca ali também tá vazando no reparo central. A válvula mestra já troquei o reparo. Tá aqui o reparo dela, tava toda travada. Eu coloquei o reparo aqui com o pistão de alumínio. Já troquei essa cuíca aqui, já troquei ela. Parte da emergência, do serviço aqui tava vazando quando você pisava. E agora vou arrancar aquela dali para trocar o reparo central. Porque aquela dali tá vazando o reparo central. Beleza? Curta o nosso canal aí, serviço de hoje, terça-feira, dia 23, se eu não estiver enganado, que eu tô perdido na data. Bruno da ABR Freios. Abraço, galera. É nóis.